Vovó, conta uma história pra gente. Tá certo, eu vou contar uma história, mas não é uma história de trecoso não, viu? Essa é uma história verdadeira, é a história da semente e da paixão. Cajal da paixão e usa semente da paixão. E usa toda a paixão. Mas isso é bom. É, dois. Paixão é toda a vida, não tem jeito. Não tem jeito, mas... Só é pra paixão que eu tenho porque eu sou gente muito boa, rapaz. A paixão que eu tenho porque ela é bacana, meu. E a paixão que eu tenho porque essa nega velha é bonita e é gente pra valer. É a paixão que a pessoa pode dizer que é amor, né? Tem amor pelos meus filhos, tem amor pelos meus vizinhos. Do mesmo jeito é a semente. A gente se agarra com ela, tem pena de soltar. Se vê que pede, ô, meu Deus, minha semente é tão boa que eu tenho, vou perder. É a semente que a pessoa ama, gosta dela. Não quer saber de outra, quer saber daquela. Então é uma semente apaixonada. É porque é uma semente positiva. É boa para plantar, é boa para comer, é boa para armazenar. É uma semente da vida. Porque é dela que nós alimentamos. É dela em que a gente cria o nosso filho. É desde o tempo de meu pai. Pesquisada pelos nossos avós. A semente, ninguém tão, não tem como sobreviver. E que seja uma semente sadia, adaptada na região, que não tenha agrotóxico, né? E que faça parte da vida do ser humano. Importância da semente e da paixão na vida dos agricultores, mas os governos passados não quiseram nem saber de nossas sementes. Distribuíram sementes trazidas de longe e de péssima qualidade, cultivada à base do veneno. Foi chegando essas sementes de empresa, o pessoal foi se interessando, aí foram se esquecendo da semente da paixão. Aí meu pai começou a trabalhar pelo banco, começou a Imaté dando em assistência. Aí com isso veio várias coisas que cada vez mais ia atrapalhando aqui, a colheita da gente aqui. Né? Aí pode bem, aí pode desmantelando a safra, toda a qualidade de carioca tem. Quando nós trabalhávamos os pacotes do banco, não podia plantar nenhuma outra cultura. Era só uma cultura só. Tem carioca do carocinho curto, fino. Tem carioca do caroço que nem caroço de mulungu. Tem carioca do caroço comprido, desse comprimento. Tem carioca que é bom de comer. Tem carioca que é mesmo que está comendo caroço de jaca cozinhado. Aí desgraçou tudo. Aí quando nós entremos nesses pacotes dos bancos, aí os pacotes perigosos, nós era obrigado a engolir o pacote dos venenos que vinha para nós aplicar no campo de batatinha, ou no campo de feijão, ou seja em que seja outra cultura. Isso cada vez mais o agricultor ia se endividando, ia perdendo os seus troços que tinha. As empresas, né, elas enriquecem em cima disso. Agora a gente perde a saúde, né, e às vezes fica até aleijado, tem muita gente aleijada por causa de usar o veneno. A gente pega um comprimido desse de colocar em feijão, é o gastoxina, né? E a gente, muitas pessoas aqui já suicidou, né, com aquele comprimido. Já morreu muita gente nessa região aqui. Porque aqui no município tem vários agricultores que estão aleijados, outros estão na cadeira de rodas, estão todos uma banda seca por causa do agrotóxico, por causa do veneno. Quer dizer, que é uma coisa que não adianta pra gente colocar veneno em feijão. Não podemos fazer isso. Porque nós sabemos que nosso futuro vai ser destruído por conta do veneno que estamos usando.
Além do veneno e das sementes ruins, ainda tem os políticos oportunistas que gostam de levar vantagem em tudo. É mesmo, viu, vó? Um outro problema é que essas sementes de fora, né, dentro da política do governo, sempre ao longo do tempo gerou muita dependência dos agricultores, porque os agricultores passavam sempre a ser dependentes dos políticos locais, né, dos políticos dos municípios. E isso para a gente também foi um problema e tem sido um problema muito grande. Que a gente ia para o prefeito, dizia, chegou tantas toneladas de cimento para a prefeitura. Aí dizia, não, para receber a cimento tem que levar o título. Aí saía nós, perdia um dia de serviço, aí veio a pé, não tinha nem um dinheirinho para tomar um café. Aí nós saía para a cidade, quando chegava lá ficava numa fila de 500, 600 mil agricultores para receber 12 quilos de semente. Aí trazia aqueles 12 quilos, só plantava um cortinho de terra bem pequenininho, o resto da terra ficava perdido, sem ter cimento para plantar. Mas só que a política que eles fazem é como aqui, entrega para um agricultor 5 quilos de semente, não quer em troca não. Não quero devolução não, você fica para você. Mas deixar você sempre escravizado nos pés dele. Quando vinha as estiagens, né, a mal distribuição de chuvas, então a gente ficava com a mão na frente e outra atrás, né? Sem ter um destino para onde correr. Então foi quando a gente sentiu que não era bem por aí. Então eu comecei a participar dos sindicatos, de várias assembleias, e comecei a sentir que a gente tinha que estar envolvido dentro de uma organização, dentro de um fórum de organização. Começar a lutar. Não eu só, mas eu junto com os outros agricultores e começar a discutir. Voltando à grande manifestação do Dia do Trabalhador Rural. Trabalhador Rural que vem às ruas de Campina Grande hoje colocar a sua experiência, sua agricultura familiar. Foi a partir da organização e da luta pelos nossos direitos que as coisas foram mudando. Começamos a trazer de volta a semente da paixão e toda a sua variedade. E bote variedade nisso. A minha semente da paixão é a fava, cara larga, o feijão de cacho e o toxinha. E o mipontinho. Milho 60 dias. Feijão cariri e o feijão camacu. Também tem o feijão mulatinho, é o caranguejo, né? E tem o feijão de cacho, o caranguejo de cacho. São duas variedades de feijão que é adaptado nessa região aqui. E é um feijão muito bom para o consumo humano e muito bom para a venda no mercado, né? Usa-se aqui muito o girassol, o gigilim. O feijão faveta tem o pepino, que chama coiadinha. Tem a semente da tomate, tem a semente do gimundiota, tem a semente do quentro. E temos uma diversidade, aqui a gente planta conjunto. Todas as plantas aqui é conjunto, porque uma dá, a outra dá mais, se uma dá mais tarde, a outra dá mais cedo e vai melhorando. A gente sente o sabor de uma primeiro, depois já sente o sabor da outra e a gente convive com o dia a dia com essa semente. Esta semente querida, que já vem de tradição, plante tudo em seu roçado, milho, arroz, fava e feijão. O plantio só é consagrado, se plantar no seu roçado, a semente da paixão. Sementes que vêm da época dos meus avôs, bisavôs, semente que você planta hoje e continua replantando a semente a vida inteira que você queira. Porque é uma semente ligeira e uma semente que não se perde. Um milho com esse pontinha, que eu tenho ele desde 77 que eu tenho esse semente de milho. Cada ano duplicando ele, aí resolvemos mudar mais, passar para os outros agricultores. Para eu, meus filhos, meus vizinhos, eu vi que não tem, eu dou. Tanto faz ser vizinho como ser uma pessoa de fora, se não tiver, eu dou. Então, Zé de Pedro não tem 1.060 dias, mas selecionei 4 litros para ele. Ele não está nem sabendo, quando ele pensar que não chego com o milho lá, para ele. Eu gosto das minhas coisas assim, porque às vezes acontece de eu perder, e aqui eu dei, se lucrar, eu tenho de novo. Não é certo? Pois é.
Portanto, é o seguinte, hoje em dia a gente guardamos a nossa semente da nossa paixão da seguinte maneira. Usando os produtos caseiros mesmo, no caso, a pimenta do reino, casca de laranja, e a gente armazena a nossa semente sem usar nenhum produto tóxico. Nenhum. Só com produtos naturais. O cumaru foi uma planta que eu comecei a descobrir que ele segura o perfume, né? No saco a gente vai fazendo isso aqui, olha. Eu vou botando e vou rapando. É uma forma que a gente evita de gastar dinheiro com produto que seja contra a nossa saúde, né? A família tem seu banco de semente guardado em casa. Elas são guardadas com muito cuidado e carinho. Pois quem é agricultor sabe muito bem o valor que elas têm. A semente que eu guardo é selecionada. Pega a semente, seca, bem sequinha. Quando está fria, eu guardo dentro dos cilinhos ou então das garrafas de plástico. Mas eu guardo por cima da fogueira e sanguando. Eu misturo a cinza com a semente, aí coloco nas vasilhas. Depois que eu coloco nas vasilhas, eu faço uma laminha da mesma cinza, coloco na boca do silo ou da garrafa, aí tampo. Semente boa, milho de 60 dias. 58 dias tem milho maduro no roçado. É, a gente guarda fazer em silo, né? E em garrafão, a semente fazer, quando a semente é pouca, que a gente, no silo, se a gente for colocar, tem que botar para ficar vedado, né? Ficar em cima, ou não entrar ar, porque no caso, entrando ar, aquela semente não presta mais, né? Então a gente vai e bota naquele, ou no silo pequeno, ou em tambor mesmo, desses tambor de 10 litros de querosene, que os povos chamam, né? Nesses garrafão de coca. Esse é o bendito seco que eu canto quando eu estou no roçado trabalhando. Em vez de estar seco, eu começo a cantar, meu Deus, chuva, lavoura. E tem hora que termina até chovendo. Eu costumo guardar num petisqueiro antigo, né? Que é dos móveis antigos que chamava petisqueiro. Aí a minha bagagem eu boto toda lá, assim, da piscina de mim. No tempo dos meus avós, os santos eram Pedro e João. Pelas imagens seoca, guardava milho e feijão. E Nossa Senhora era fava. Botava dentro e tampava, assim que eles guardavam a semente da paixão. Aqui fica guardado, os santos ficam por cima. É. Ali, aquele cômodo ali ninguém precisa. É uma área desocupada, eu empurro o cachorrozinho para dentro. É. E debaixo do santo tá bom, porque os santos são bons, defende, né? Com a semente bem guardada, o agricultor fica mais seguro. Pois na hora que a água molhar a terra, ele já tem o que plantar. Quando chove, eu já aproveito o rastro da chuva, porque tudo é no tempo. A pessoa passou do tempo, aí a pessoa planta, mas não dá que nem a primeira chuvada, porque a gente pega o vapor da terra, sabe? E a nossa semente, nós já guardamos ela, porque na hora que chove, é choveu, nós já corre para o campo, já planta essa semente, a gente sabe com quantos dias, se chover, ela vai dar, já é prevenido para aquilo ali. Porque é muito bom, porque quando pega o inverno, a gente já sabe aonde tá onde ir, né? Não vai em casa de ninguém atrás de uma sementinha de coentro, nem de quiabo, nem de nada, aí a gente já sabe... E ver o que guardei, né? Isso é que é importante.
Como as coisas podem melhorar com um banco de cimento familiar? E melhora mais ainda quando a comunidade se junta e organiza um banco de cimento comunitário. Esse banco de cimento comunitário, ele fica na sede da associação. E esse banco de cimento comunitário, ele é para atender a necessidade das pessoas, né? Porque muitas vezes a gente guarda um feijão em casa. Mas muitas vezes acontece o seguinte, a arrochar o nó e a gente tem de comer aquele feijão. E ele estando guardado no banco de semente, lá a gente não pode abrir um silo grande daquele para tirar um feijão só para a gente comer. Aí tem de se virar como pode. Então na época do plantio a gente vai lá e pega um pouco da semente lá do banco de semente comunitário e planta para a nossa sobrevivência. Este banco de semente foi surgido em 1974. Foi um ano de muito sacrifício. A gente conseguiu um saco de feijão e um saco de milho. Isso em 1974. E eu trouxe esse feijão, distribuí com 10 agricultores aqui desta região, desta comunidade. Com quem levasse 10 quilos, devolvia 15, que era para o ano a gente botar mais outro agricultor na organização também, quer dizer, para fazer parte deste banco também. A gente começou a se organizando e a se organizando, sei que chegamos a atingir até mais de 100 agricultores. Chega aí, meu negão. E o funcionamento desse banco é muito interessante, porque os próprios agricultores é quem faz toda a manutenção, tudo é o próprio agricultor que faz. É toda uma organização em conjunto dos próprios agricultores. A gente tirou na própria comunidade aquela comissão de 4 pessoas para que seja responsável pelo banco, tanto na distribuição como na colheita, e essa comissão tem o acompanhamento do sindicato. E a gente sempre tem que se reunir com os outros bancos do município, que é para a gente saber como é que eles também estão guardando essa semente, se eles estão selecionando mesmo, se eles estão botando em dias, né? Então a gente viu por bem, quando chegasse assim, eu vou plantar, estou com a terra preparada, está toda pronta, cultivada, eu vou pegar a semente, então a gente solta. Chegou, a gente soltou, né? Aí, só que a gente tem uma apostila botando na frequência o dia que a pessoa pegou aquela semente, a data, quantos quilos, quanto vai devolver, e a gente leva mais um comprovantezinho comprovando como recebeu a semente e o tanto que ela tem que devolver, né? E já também é orientado a ter uma semente de boa qualidade, porque a pessoa que planta uma boa semente tem que devolver uma boa semente. Isso é uma educação que os agricultores têm na nossa região. Todos nós produzimos. A ONU Agricultura, todo mundo devolveu. 90% devolveu o seu cimento, quer dizer, que é uma ajuda muito grande. E tem 2 agricultores, 3, que não devolveu o cimento, porque não fez, mas ele não está fora do banco. Para o ano, nós que um pouco que nós e os outros devolveram, a gente passa a creche para ele e ele volta de novo para dentro do banco e se una com a gente. Hoje a gente está vendo que o apoio, a estrutura desse banco de semente, eu acho que mudou muita coisa na vida do agricultor. E isso eu acredito que é uma verdadeira vida que a gente está tendo. Eu acredito que a gente chegamos ao ponto de se libertar de muitas coisas por meio de organização, por meio deste banco de semente. Meu filho, quando a gente começa a fazer a coisa certa, as portas vão se abrindo. Uma coisa leva a outra. Até os agricultores já estão fabricando seus filhos em casa. É muito bom os agricultores participar desse trabalho, porque eles mesmos aprendem a fazer os seus próprios filhos. Temos feijão de vários tipos, né?
Então sucede que eles, mesmo fazendo os silos deles, eles fazem o silo de acordo com a semente que eles têm em casa. Se eles têm só 50 quilos de semente, eles já sabem fazer um silo para armazenar aquela semente sem ter nenhum problema. Se eu tenho meu próprio silo na minha comunidade para guardar sementes que não foi dada por governo, então sucede que a gente guarda o nosso cimento tranquilo e nenhum político pode chegar lá e dizer: não, esse silo foi o que dei a vocês. A gente já está sabendo de onde é que veio esse silo. E não para por aí não. Tem comunidade que já tem até a sua quadra de esporte para secar a semente e também para jogar sua bolinha. Então, através das organizações, a gente fizemos uma quadra de esporte aqui, nessa região aqui do Sítio Lagoa do Cravatá, com o objetivo hoje, que fim, hoje, de primeiro de beneficiar os agricultores para secar sua semente, que é uma das dificuldades grandes. Hoje essa quadra ela traz grandes benefícios, que vai beneficiar essas pessoas, vai beneficiar também quem? O próprio jovens, quando a quadra estiver disponível, ele pode brincar também com a maior tranquilidade. Quer dizer que tem essas duas vantagens, né? Bola e pé no chão, preservando a sua semente da paixão. Estamos na área. Se derrubar é pena. Já conquistamos nossos espaços de negociação com o poder público. Já estamos vendendo nosso cimento para o governo distribuir. Isso valoriza mais ainda a semente da paixão e fortalece os agricultores. Desde o ano passado nós já tivemos um outro salto de qualidade, que foi exatamente a compra por parte do governo do estado das variedades dos próprios agricultores. Um outro avanço que nós conseguimos foi fazer com que o governo, com que a Assembleia Legislativa da Paraíba aprovasse a lei dos bancos de sementes comunitários. Hoje, o nosso trabalho do polo sindical, o trabalho dos agricultores e das agricultoras aqui da região, do polo sindical e também da articulação do semiárido paraibano, já é um trabalho bastante reconhecido, não só pelo governo do estado, né, através das parcerias que têm sido consolidadas, como também com o próprio governo federal. Esse ano, por exemplo, a questão do próprio convênio do polo sindical da Borborema, da própria articulação do semiárido, com a CONAB, né, com órgãos do governo federal, com a pesquisa, né, no caso da EMEPA no estado da Paraíba, tudo isso já prova e já mostra que a proposta construída pelos agricultores, a partir do processo de mobilização social, de organização, a cada dia está se transformando em políticas públicas, oficial, governamental, né, respeitando exatamente o processo das experiências que está sendo construída pelos agricultores, que valoriza as sementes locais, as sementes regionais e que acha importante a consolidação dos bancos de sementes como uma forma de garantir autonomia e independência desses agricultores, dessas agricultoras no processo da semente. É isso aí, gente! Juntos poderemos construir uma vida bem melhor para todos nós. Então, eu aconselho a todos os agricultores do meu tamanho, que somos nós, que somos a potência da agricultura familiar. A agricultura familiar só é resistente ainda no Nordeste por causa do pequeno agricultor. Porque o grande vende para as empresas multinacionais e nós pequenos vendemos de pequeno a pequeno, e o pequeno se torna grande porque de um vai passando para outro, é onde a agricultura se torna uma agricultura sustentável. Chama-se agricultura familiar com a nossa semente da paixão. Nós vamos quebrar milho para fazer pamonha hoje, mulher, se Deus quiser. Thank you.